Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? E galera, como eu prometi no vídeo anterior, eu iria trazer aí, né, mostrando como que tá o novo Diamante Royale duplo, cara. A minha dúvida no vídeo passado foi que eu falei que talvez viria um outro espécie de ticket, né? Em vez de ser o ticket diamante, seria o ticket, sei lá, diferente, né? Porque das duas últimas vezes que veio este Diamante Royale duplo, lançou um ticket diferente, né, mano? Mas pelo menos por enquanto eu tô aqui na minha conta da Indonésia. Essa aqui é uma conta nova que eu acabei de criar na regional Indonésia, vocês estão vendo aí. Eu entrei aqui porque aqui já tem diferença de 10 horas, né, mano? Então aqui já atualizou, cara. E a gente vai, eu vou estar mostrando aqui pra vocês como é que tá e o que que veio, né, mano? Quais os brindes que tem aqui nesse servidor? Normalmente é um pouco diferente do nosso, né? Mas vamos ver aqui o que que tem. O principal é as duas skins, certo? Quem não viu o clipezinho, eu vou estar passando aí ele aí pra vocês tá por dentro como é que foi o clipe. Olha só, mano, que da hora. Essa skin é muito bacana. Esse efeito aí de luta e tal. Então, mano, essa é uma das skins bonitas, digamos assim. Não muito bonita, mas bonitas, né? Tanto a masculina como a feminina. Vocês estão vendo aí elas em ação. É muito da hora, mano. E agora a gente vai entrar aqui, voltando pra cá agora. Vamos entrar aqui então no Sorte Royale e vamos ver como é que tá ela aqui, velho. Bora. Deixa o like aí, galera. Vamos lá. Vamos ver aqui o vídeozinho. Olha só a feminina, mano. Que da hora. Caraca. Ó. Rapaz. Mano. A animação cada dia mais. Vamos ver aqui. Então esse é o Sorte Royale. Vamos aqui, ó. Duo Royale. Aqui tá em inglês, né? Li o dragão e Teng a assassina. São esses dois aqui. Essas duas skins. Aqui ele veio pelo ticket diamante mesmo, que é muito bom, porque eu na minha conta principal tô guardando, e eu acho que muita gente tá guardando ticket diamante, né? Vamos entrar aqui, então vamos ver os prêmios que tem. A principal é a skin masculina, tá aqui, ó, o pacote masculino, pacote punho do dragão, mano. Olha só que da hora, velho, que bonito, ó. Esse óculos que tem é estilo Bruce Lee, né, mano? Quem não conhece o Bruce Lee, dá uma pesquisada aí no Google pra vocês verem, foi um dos artistas marciais mais completos que teve no mundo, velho, no mundo, tá? Aqui atrás, ó, um dragão. Espero que depois eles não consertem, né? Porque a última vez que eles usaram esses símbolos, né? Tiveram que consertar, que foi daquela incubadora lá. Mas dessa, não, acho que não. O braço dele ali parece ser, eu não sei se é tipo um meio robótico, né, mano? Da hora. Vamos ver aqui, o cabelinho. Olha que da hora. O óculos. Vai dar de usar só o óculos também. Eu tô usando aqui o Rafael. A camisa. Olha aí a camisa, como é que tá. É, ele é meio robótico mesmo. Ele tem os braços meio robóticos. Eu achei que essa skin seria toda humanoide, mas não, ele é meio robótico os braços, né? Aqui a calça, mano, que calça da hora, velho. Achei bacana, bonita. Porque ela não é aquela coisa coladinha, né, mano? É uma calça mesmo, você vê que é o bem humana, né? Uma calça. E o sapato, eu achei mais ou menos, mano. O sapato, ó, tem uns sinais ali de dragão ali, ó, bem da hora. Aqui, ó, sapatos, punho dragão, tênis velozes como dragão. A calça, amarelo com o emblema de dragão, né? Olha aí, ó. Olha aqui do lado, que legalzinho aquilo ali. E ó, tá. A camisa é rápido como dragão, esconde colete. Essa camisa eu achei da hora. Só esse braço, mano, que eu achei seria mais bacana se fosse humano, né? Porque quando você usar essa camisa, os braços do seu personagem vai ficar assim, né? Óculos, é, em frente o dragão, esconde capacete. Deve usar só o óculos, que já vai esconder o capacete. E o cabelo também, cabelo estilo Kung Fu, que esconde capacete. Essa é a masculina. Aqui dentro ainda tem 5 fragmentos de cubo, um cubo mágico. Tomara que isso venha para o Brasil, porque isso dá mais vontade da pessoa girar, né? E agora vamos ver aqui a feminina. A feminina, pacote voo da Fênix, cara. Cara, bonita também. Já na feminina, o braço dela ainda tá também... Não, dela já é só uma, tipo uma roupa. Você vê pela ponta dos dedos aqui, né? Que ela é humana. Mas as pernas não, ó. As pernas são robóticas, meio robotizada, né? Vamos ver aqui. O cabelo... Um corte de cabelo para uma vingança com estilo. Bonito, mano. Legal o cabelo. As meninas vão gostar, hein? Uma máscara. Você pode até tentar me matar, mas eu irei renascer. Esconde capacete. A máscara nem tanto. Parece aquela máscara de carnaval, só que sem aqueles adornos todos, né, mano? Só uma coisinha aqui. A camisa. Aquilo que faltava para o último golpe. A camisa eu achei bonita. Feminina aqui eu achei bem bonita essa camisa. Tá bem legalzinha, bem justinha. E ela tem uns efeitos aqui. Talvez quem usa o celular ou o emulador que não esteja no Ultra, talvez não consiga ver esses efeitos, tá? Aqui é porque eu tô no modo Ultra. Vou até ativar a sombra aqui pra gente depois ver bem bacaninha aqui, ó. Agora vai estar de ver bem melhor ainda, ó.
Tá vendo aí? Olha os efeitos ali, ó. Que da hora. Show, né? Vamos ver aqui a calça. A calça amarelas prontas para o combate. Eu achei legal que a calça ela balança esse paninho aqui, ó. Bem, bem bacana. Aqui atrás tem um, tipo, uma parte que cobre ali tudo. E o sapato que é botas amarelas e prateadas. Os sapatos que, esses sapatos femininos, principalmente a Garena, ela dá umas barreladas nesses sapatos, né? E aí o pacote completo, mano, um pacote muito bonito. Gostei também, tanto da feminina como masculina. Eu vou tentar pegar um dos dois, né, mano? Além dessas duas skins principais, ainda tem aqui, nesse sorte do Sorte Royale, veio o Astronauta, mas pra gente, provavelmente, daqui pra baixo vai ser tudo diferente, né? Com exceção desses fragmentos e tal. Mas aqui tem o Astronauta. Tem também o pacote Maga Esqueleto. Olha aí. Também tem o da Bailarina. O bailarino, né, que é masculino. Isso aqui é uma zoação. Isso aqui é muito difícil de vir para o Brasil, né? Porque a gente sabe que o Brasil ainda é meio, né, essas coisas assim, pá, né? Então vamos ver. Ainda tem aqui dentro. Mano, aqui tem muita coisa bacana. Olha só. Pacote Bruxa Astuta. Tem o pacote Sucubus, sei lá, não sei muito bem não. Bem bacana esse aqui. Tem também o pacote de cowboy feminino, da hora. Aí vem a calça. Olha essa calça, velho. Diferentaça, mano. Pacote fanfarrona, calça fanfarrona. Ó a calça do fanfarrão. A camisa fanfarrona. Essa camisa, ela é conjunto com essa daqui, só que pra gente não tem. E essa é masculina. Isso aqui não tem pro Brasil, mano. Eu ainda não vi no Brasil, né? Pode ser que venha também agora, mas eu acho difícil. Porque certas skins só tem aqui fora e no Brasil não tem. Tem o Deb. Comida de pet, que não pode faltar. Vem aqui, ó, pacote vaso sanitário. Mano, é muito pacote da hora aqui, velho. Olha só. Olha a quantidade de pacote que veio aqui, mano. Cara, e no Brasil você já imagina como é que vem, né, mano? Não vem nada disso. Vai vir esses cartões aqui, comida de pet, e olha lá, né? Olha, mano, tanto do pacote legal. Comenta aí, galera, o que você acha. Você acha que a Garena deve colocar assim? Olha esse tênis branco, mano. Eu ganhei esse tênis branco aqui naquele... no negócio lá do zumbi, mano. Eu consegui pegar ele, ó. Da hora, mano. Então, é isso, mano. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta aí, compartilha esse vídeo aí com seus grupos aí de WhatsApp aí de Free Fire, beleza? Eu vou ficando por aqui. Eu sou Marcelo Ponte. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E eu fui! Body.